Bom dia, povo lindo, abençoado. Chegando aqui com mais um vídeo no canal LC Missão na Estrada. Olha, pessoal, quero mostrar aqui. Aqui nós estamos na praia de Maitinga, em Bertioga. E nesse amanhecer, queridos, minhas queridas, quero mostrar para você a grandeza de Deus. Porque através do mar, meus queridos, a gente vê o poder e a grandeza de Deus. E você vê uma manhã abençoada dessa, não sei se você está passando por alguma dificuldade, algum problema. Só quero te mostrar a grandeza de Deus sobre a tua vida. Creia que esse problema que você está passando, essa dificuldade, se é que você está passando, ela é muito pequena em comparado ao poder e à grandeza de Deus. Quero te dizer que tudo na vida, querido, tem um processo, tem um tempo. Tem um tempo determinado. Tem o tempo da dor, tem o tempo do sofrimento, tem o tempo da alegria. Para que nós estivéssemos nesta manhã apreciando essa beleza, essa grandeza, nós também passamos um tempo de processo. Demorou também para que eu e o meu esposo chegasse a viver e a contemplar essas maravilhas. Você sabe quantos anos nós passamos para conhecer uma praia que a gente não conhecia? Já viemos conhecer depois de adulto. Então tudo tem um processo. Então creia que isso que você está passando é um processo que ele vai acabar em nome de Jesus. Creia que a alegria do Senhor está chegando sobre o teu coração em nome de Jesus. Então, queridos, quero indicar para você que venha conhecer Bertioga. É uma praia maravilhosa aqui, Pousada Serra Mar. Nós estamos na Pousada Serra Mar. Tem outras pousadas também, tem outros hotéis. E nós estamos na praia de Maitinga, que você possa vim desfrutar das maravilhas que Deus criou para mim e para você. Tudo isso aqui, queridos, Deus criou para mim e para você, para os filhos dele. Então, que a gente possa usufruir com sabedoria tudo aquilo que Deus criou para as nossas vidas. E nós estamos hoje diretamente na Pousada Serra Mar, em Bertioga, na praia de Maitinga. Praia de Maitinga. Vou deixar aqui esses conteúdos para você, para que você possa planejar um final de semana com a tua família num lugar incrível. Olha, se você vai conseguir pegar aqui um pouquinho o mar. Tá aqui mostrando para vocês a parte de cima, porque a parte de baixo quase todos já conhecem. Olha só, aqui a frente da rua, aqui. Rua João Ramalho. Tá mostrando para vocês aqui a pouquinho. Vou ver se eu consigo aqui. Calma. Olha que visão maravilhosa. E lá tá o mar. E assim que acordamos nesta manhã abençoada que o Senhor nos concedeu. Mostrar aqui para vocês, pessoal, aqui de cima a área da piscina. Olha aqui. Daqui a pouco eu vou fazer lá embaixo, aí vocês vão ver melhor. E Deus é bom. Em todo tempo o Senhor é bom. Que criou um dia perfeito, lugares perfeitos
para a gente aproveitar e descansar um pouco. Os netos aqui aproveitando, brincando. Aqui é uma área onde tem uma cozinha. Recepção, cafezinho. Oi. Tá. Thank you.